A paz de Jesus, salve Maria, bem-vindos ao canal Via de Oração. Estamos rezando a novena em honra a Nossa Senhora Rainha da Paz. Neste sexto dia, São Francisco de Assis diz a seguinte frase sobre a paz. Para pregar a paz, primeiro você deve ter ela dentro de você. Apresente as suas intenções à Rainha da Paz e vamos com fé rezar mais um dia da novena. Iniciemos, pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Neste sexto dia, além de apresentar as suas intenções, vamos também rezar pelo Secretariado Rainha da Paz, centros divulgadores das mensagens de Nossa Senhora e todos seus colaboradores. Oração para todos os dias da novena. Nós vos agradecemos, ó Pai, por nos terdes dado vosso Filho e vossa Mãe, que todos aqueles que creem neles e os escutam não venham a se perder. Agradecemos por vos preocupardes com cada um de nós e na vossa infinita misericórdia não nos condenardes. Agradecemos pela presença de Nossa Senhora Rainha da Paz, que há 39 anos está diariamente em Medjugorje a nos ensinar o caminho da conversão, da oração, do amor e da paz. Senhor, sois a única fonte da vida, o único que pode saciar nossa sede de amor. Pelas mãos maternas de Maria, Rainha da Paz, colocamos em vosso coração a intenção deste dia da novena e nossos pedidos pessoais. Vamos refletir com o Evangelho de Mateus, capítulo 6, dos versículos 9 ao 21. Eis como deveis rezar. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aos que nos ofenderam. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Porque se perdoardes aos homens as suas ofensas, vosso Pai Celeste também vos perdoará. Mas, se não perdoardes aos homens, tampouco vosso Pai vos perdoará. Quando jejuardes, não tomeis um ar triste como os hipócritas, que mostram um semblante abatido para manifestar aos homens que jejuam. Em verdade eu vos digo, já receberam sua recompensa. Quando jejuares, perfuma a tua cabeça e lava o teu rosto. Assim, não parecerá aos homens que jejuais, mas somente a teu Pai que está presente ao oculto, e teu Pai que vê num lugar oculto te recompensará. Não ajunteis para vós tesouros na terra, onde a ferrugem e as traças corroem, onde os ladrões furtam e roubam. Ajuntai para vós tesouros no céu, onde não os consomem nem as traças nem a ferrugem, e os ladrões não furtam nem roubam. Porque onde está o teu tesouro, lá também está teu coração. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Mensagem do dia. Hoje eu os convido a se abandonarem totalmente a Deus. Tudo que fizerem, tudo que possuírem, deem a Deus, a fim de que Ele possa reinar em suas vidas como Rei de tudo. Não tenham medo, eu estou com vocês. Inclusive, quando pensam que não existe solução para os problemas e que Satanás é que reina, eu lhes trago a paz. Eu os abençoo com a bênção da alegria, a fim de que Deus seja tudo para vocês. Somente assim, o Senhor poderá guiá-los através de mim na profundidade da vida espiritual. Rezemos a consagração ao Sagrado Coração de Jesus. Ó Jesus, sabemos que fostes manso e oferecestes por nós o vosso coração, coração coroado de espinhos e de nossos pecados. Sabemos que também hoje rezais por nossa salvação. Jesus, lembrai-vos de nós quando cairmos em pecado. Fazei com que por meio de vosso Santíssimo Coração, todos nós seres humanos nos amemos, que desapareça o ódio do seio da humanidade. Mostrai-nos o vosso amor. Todos nós vos amamos e desejamos que vosso coração de pastor nos proteja de todo pecado. Entrai em nossos corações, ó Jesus. Batei, batei a porta de nosso coração.
sede paciente e perseverante. Continuamos ainda fechados, porque não compreendemos a vossa vontade. Batei continuamente. Fazei, ó bom Jesus, com que saibamos abrir para vós nosso coração, pelo menos quando lembrarmos de vossa paixão que sofrestes por nós. Amém. Rezemos também a consagração ao Imaculado Coração de Maria. Ó Imaculado Coração de Maria, transbordante de bondade, mostrai-nos o vosso amor por nós, que a chama do vosso coração, ó Maria, desça sobre todos os povos. Nós vos amamos imensamente. Imprimi em nosso coração um verdadeiro amor, que nosso coração suspire por vós. Ó Maria, doce e humilde de coração, lembrai de nós quando pecarmos. Vós sabeis que nós, os homens, somos pecadores. Pelo vosso coração santíssimo e materno, curai-nos de toda a doença espiritual. Tornai-nos capazes de contemplar a bondade de vosso coração maternal e capazes de nos convertermos à chama de vosso coração. Amém. Rezaremos o Terço da Paz, pedindo a paz para o mundo, mas também para as nossas casas, nossas famílias, nossas cidades, nossos bairros. Que a paz que vem do Senhor possa reinar em nossos dias. Pegue seu terço e vamos rezar com fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Rezaremos pelas cinco chagas de Jesus. Em cada chaga nós vamos rezar um Pai Nosso, uma Ave Maria e um Glória ao Pai. Na primeira chaga, vamos rezar pela mão direita de Jesus. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rezemos em honra à chaga da mão esquerda de Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rezemos em honra à chaga do pé direito de Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rezaremos em honra à chaga do pé esquerdo de Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rezaremos em honra à chaga do peito de Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rezaremos pedindo os dons do Espírito Santo sobre nós, sobre nossas famílias e sobre toda a Igreja. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E nessas três últimas contas, rezaremos pelo Papa e suas intenções. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oração final. Ó Maria, doce Mãe de Jesus Cristo, o Príncipe da Paz, eis a vossos pés vossos filhos tristes, perturbados e cheios de confusão, pois afastou-se de nós a paz por causa dos nossos pecados. Intercedei por nós para que gozemos a paz com Deus e com nosso próximo. Por vosso Filho Jesus Cristo, ninguém pode dá-la senão este Jesus que recebemos de vossas mãos. Quando nasceu em Belém, os anjos nos anunciaram a paz, e quando ele abandonou o mundo, Noa prometeu e deixou-a como sua herança. Vós, ó bendita, que trazeis sobre os vossos braços o Príncipe da Paz, mostrai-nos este Jesus e deitai-o em nosso coração. Ó Rainha da Paz, estabelecei entre nós o vosso reino e reinai com vosso Filho no meio do vosso povo, que cheio de confiança se recomenda à vossa proteção. Afastai para longe de nós os sentimentos de amor próprio. Expulsai de nós o espírito de inveja, de maldição e de discórdia. Fazei-nos humildes na fortuna, fortes em paciência e em caridade nos sofrimentos, firmes e confiantes na divina providência. Abençoai-nos dirigindo os nossos passos no caminho da paz, da união e da mútua caridade, para que, formando aqui a vossa família, possamos no céu bendizer-vos e ao vosso divino Filho por toda a eternidade. Assim seja. Nossa Senhora Rainha da Paz, rogai por nós. Estivemos unidos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E se você não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as novidades e curta este vídeo para que a evangelização alcance mais corações.